eu sou Paulo Carvalho e estou nas festas de Abrantes. O concerto logo à noite é um concerto que me vai dar bastante prazer, com certeza, porque é muito bom poder cantar com companheiros de cantigas, como é o caso da Sónia, cantigas que eu penso que a maior parte das pessoas que nos vão ver e ouvir conhecem. Estou muito feliz por vir fazer parte deste acontecimento. As festas da cidade de Abrantes são sempre magníficas e é um prazer, pela primeira vez, eu poder juntar a minha voz à do Paulo de Carvalho, que para mim é um dos melhores, se não o melhor cantor português, de longe, sempre.